Sobre a chuva, porque a chuva continua provocando muitos estragos pelo país. Atenção agora para São Paulo, porque eu quero trazer por todo o Brasil que policiais acabam salvando uma mulher de um afogamento em um rio. A área era difícil, de difícil acesso, e os agentes mal conseguiam ver as margens do rio. Eles precisaram descer por um barranco ali de cerca de 5 metros de altura para poder chegar até a vítima. Agora ela estava agarrada ali à vegetação com parte do corpo submerso. Uma corda então foi usada para poder puxá-la. A mulher então foi levada para a unidade de atendimento. Lá ela contou que tinha se perdido da família e que não conseguia mexer a perna por causa de uma doença. Esse resgate aconteceu em Votorantim, aqui no interior paulista.